Olá, meu nome é Coralie, sou engenheira agrônoma da Forte Jardim e a gente está dando continuidade aqui na nossa série de hortaliças. Se vocês não viram os outros vídeos, volta lá e acompanha. Agora nós vamos falar sobre adubação. A adubação nas hortaliças ela pode ser feita de duas formas, via solo ou via folha. A diferença entre elas é a absorção. A via solo vai ser absorvida pelas raízes e a via líquida vai ser absorvida pelas folhas. A adubação que a gente vai fazer aqui é a adubação mineral que a gente fala, que muita gente confunde, né, com os defensivos agrícolas. E isso é um mito que precisa ser exterminado. Por quê? A adubação orgânica, ela nada mais é do que um material natural, um material que ele é decomposto, ele é curtido e reaproveitado. A adubação mineral, ela é feita da mesma forma, só que com minerais, com a composição que a gente conhece de cada nutriente. Ambos são muito importantes para a planta, porque fornece a comida que ela precisa para ela crescer e se desenvolver. A adubação mineral que a gente vai fazer aqui via solo, ela vai ser feita de duas formas. Com Forte Hortaliças, é um fertilizante em sal, então é um fertilizante que em contato com a água ele dissolve muito rápido e assim é absorvido rapidamente também pelas raízes. É um fertilizante completo e balanceado, então a gente tem aqui 12 macro e micronutrientes, todos eles muito essenciais para o crescimento da planta. Uma segunda opção é o fertilizante de liberação lenta, que a gente pode usar em conjunto com o fertilizante em sal. Ele também pode ser colocado no vaso ou mesmo juntamente com as raízes no momento do preparo do vaso ou do canteiro. Agora vamos preparar os adubos para a gente adubar. A adubação com Forte Hortaliça em sais, ela pode ser feita em vasos, sempre na forma diluída. E quando é em canteiro, aí a gente coloca ele puro e molha em seguida. Nunca esquecer de molhar após a aplicação. A recomendação desse adubo aqui na preparação para vasos e na forma diluída são 10 gramas do fertilizante para 1 litro de água. Geralmente, 10 gramas cabem numa colher de sobremesa, tá? Então a gente vai separar aqui. Aqui a gente já tem 1 litro de água. Dilui bem. Se quiser colocar num regador para aplicação ser mais fácil, também pode. E aí a gente rega o vaso com o fertilizante. Essa aplicação ela pode ser repetida a cada 15 dias. E como complemento, você pode adicionar o fertilizante de liberação lenta de duas formas. Ou você coloca por cima do vaso, ou você pode utilizar um suporte. Esse aqui é um suporte plástico, mas muita gente coloca com meia também, meia ou gaze. Esse fertilizante de liberação lenta, você vai colocar ele, repor ele daqui 5 meses. A adubação em sais via solo, você vai fazer daqui 15 dias novamente. E a outra forma da gente adubar as nossas hortaliças, complementando tudo que ela precisa, é na parte foliar. Então seria uma adubação foliar com fertilizante líquido. Esse fertilizante também tem os 12 macro e micronutrientes balanceados de uma forma que a folha vai conseguir absorver e reaproveitar esses nutrientes para o seu crescimento. Sempre lembrar que a aplicação do adubo ela deve ser feita sempre nos horários mais frescos do dia, ou de manhãzinha ou de tardezinha. Então aqui a gente vai fazer a aplicação do fertilizante foliar. A gente pulveriza até o ponto de escorrimento da calda que a gente fala, que é quando o adubo já pegou toda a planta e tá pingando. Essa adubação ela pode ser feita a cada 15 dias para complementar a adubação via solo. Não molhar a planta em seguida dessa aplicação, pois o fertilizante precisa ficar no mínimo 2 horas em cima da folha para os nutrientes serem absorvidos. Esse foi o vídeo sobre a adubação das hortaliças. Espero que vocês tenham gostado. Curtam o nosso canal, se inscrevam e vamos para o próximo.